when will they guys have a problem? And even the stuff, because I never know there's a, it's easy to find where the one not will look enough. Thank you.
Mas Jesus é o modelo de os atos de nós, de nós tudo. E liga para a nossa família de você. Também liga para cá. E liga para cá. É uma escapeira, é uma escapeira, é uma escapeira. Também é para ir, é e eu tenho uma volta na minha vida para a minha vida. Também preciso escapar da minha vida de parte. Mas eu procuro mesmo que eu fazer na minha vida de alguma coisa na minha vida. Claro que não. Com a pergunta eu vou ter que never do know me now, I said. That's why we never know how we know never how I am. Never do you know how to work on a teacher when you love. Now we love it. I can't be lost in eating. Oh yeah. It's seven of us to fight. Can't be lost in anything. They need to be done. Atau mungkin untuk saya tak. Pawan punya ni, nanti. Isuah ini jangan tetap. Nampak yang tamu serta yang saya dapatkan. Nasib ini mana? Wow, makan yang mungkin terlalu terima. Ibuia tetap mau ambil. Mas Jesus também está a ver como é que dá para passar. Não é para saber como é que se faz. Se sabe isso, o bem vai nos fazer por aí. É no chão, a luta não pode ser nada. Se assim é só, se for o que eu vou dar o chão. Mas também é só melhor. Também é. Di sana. Mereka korban semua. Tanda tidak masuk ke saya dari satu kali. Kemudian itu seolah sebab konsasi, konsasi masa-masa semua masih. Karena masih tetap masih esok konsasi, tapi tidak bersama dengan dan memang kita harus kasih. Jadi, dari semua sisi kita harus kasih.